que eu vos canto. E a boa hora beija o divino Espírito Santo. Saúdo cada pessoa que ouve a cantoria agora, que tenha uma hora boa, quem veio à boa hora. São 10 anos a cantar, pela nossa ilha fora, mas faltava-me passar pela festa da boa hora. E eu canto há 42 sempre a tentar lançar o mote. Já conheci tantos heróis e o Esteves está no lote. José, eu canto há 10 anos. No estrangeiro, mas ainda tenho enganos como tinha no primeiro. Basta só se recordar a máxima bíblica que medra: aquele que não pecar atira a primeira pedra. Se a gente falha na rima, faça o enterro, mas quem sobe aqui para cima está sempre sujeito ao erro. Até se podes falhar aqui com uma rima sem valor, mas quem gosta muito de ti diz que grande cantador. Há vezes em que me atrapalho, fora as vezes que eu falho sem chegar a dar por isso.
Sabes que todos nós cantamos para cidadinos e fregueses, e que em palco todos falhamos, só que tu falhas menos vezes. Eu tenho falhas a rodos, só tu não cometes enganos, porque és o maior de todos e vais ser por muitos anos. Aponto-te um pormenor: que te torna mais agreste dizeres que eu sou o maior, é uma falha que tiveste. Tu és o maior da cultura, porque com ninguém fazes brigas. Não és o maior em altura, és o maior nas cantigas. Para que a gente não saia, do valor que esta arte tem, o centro dela está na praia. Eu acho que está muito bem. Mesmo que o cetro vá para a praia e lá permaneça, a coroa eu sei que está em cima da tua cabeça. Minha cabeça já produziu algum verso perspicaz. Nela o cabelo caiu e a coroa foi atrás. Tu tens sido um professor que ensina vezes a miúde, e um berço de calor para esta juventude. Oh, esteves tu vê bem, esta assistência, o que é que neste
palco tem que fez a minha existência. Estava a ver mas não achei a referência, mas gostava de saber o que é que fez a tua existência. Aquela janela que com que os mordomos decoraram, porque foi através dela que meus pais se namoraram. Cenário como este que o seu namoro fizeram, e no dia em que tu nasceste foi um desgosto que tiveram. Numa altura como aquela, os encontros amorosos que eram feitos pela janela eram os mais saborosos. Tu dizes que é verdade, mas devias ter cautela, porque tu não tens idade de quem namorou à janela. O que dizes é verdade, eu sou de outra geração, porque esteves na minha idade, fui direto ao portão. Foste direto ao portão depois de entrares na canada. Tal pena não ter havido um cão que te desse uma dentada. Eu entrei numa canadinha e estreita, mas bem comprida. Encontrei uma cadelinha, ficou minha para toda a vida. Encontraste uma cadelinha que te tem amor aos molhos,
mas com certeza que tinha a terra e a tapar-lhe os olhos. Tens razão em falares na minha. A tal que eu encontrei na rua, coitadinha, ela tinha a mesma doença que a tua. Eu que tu disse, essa tua ida e vinda que a minha mãe sempre me disse que eu tinha uma cara linda. Não sei se já te disse ainda, o que é que a minha mãe me ensina. Digo sempre, oh cara linda, quando vejo uma menina. Eu há pouco chamei-te rei, mas já quero recuar, porque Eliseu, eu sei onde é que tu queres chegar. Sabes onde quero chegar? Embora te tendo muito apego, eu só quero é brincar, provocar-te desassossego. Este Eliseu é sereno, a cantar tem capacidade, um corpinho tão pequeno, mas que riso uma cidade. Que nos está a ouvir, antes da cantoria estar finda, não se esqueça de aplaudir hoje esta carinha linda. Eu sei o que é que eu queria, mas tu não vais ter ainda. Isso era a ver se eu dizia que eras uma cara linda. Yeah.
sem ter olhos verdes ou azuis. José, tu és encantador, mas a beleza que possuis está no teu interior. Para que ter a apresentação e uma figura de primeira, se depois o coração não for da mesma maneira? Quando virem referências das que estão vivas, as ajudem, porque dizem que as aparências são bonitas, mas iludem. E quando chega a partida, nada resta do que fomos e só levamos desta vida o que demos e o que somos. A pessoa bem educada ninguém dessa pessoa fuja, que interessa ter roupa lavada e ter sua alma suja. Um homem bem educado por um bom pai e boa mãe entre e sai em qualquer lado e não ofende ninguém. Quem é educado não embrulha e evita golpes fatais, sendo educado orgulha a educação dos pais. O homem que é educado vivo presente seguro, porque orgulha o passado e dá exemplos ao futuro. Quem quiser se orientar e não ter uma alma feia, deve evitar de falar de uma desgraça sei alheia.
de por aí. Falando de outros com desdém, que se olhassem para si, não falavam de ninguém. O ditado que eu promovo não desejas mal ao teu vizinho, na sabedoria do povo o teu já vem a caminho. Quem com o mal se conforta, devia se acautelar, porque ele vai bater-lhe à porta quando menos esperar. Tem de se ser paciente, evitar ser espampanante. Também ser muito paciente e, além disso, tolerante. Temos que ter paciência para caminhar para a frente e também ter a consciência que não se agrada a toda a gente. Seja em que sítio for, os teus valores não se somem. Apreciam-te como cantor e te estimam como homem. Eu só canto meia hora, mas neste tempo tudo dou. Quando saio daqui para fora, para qualquer lado vou, e o que interessa agora é mostrar ao povo quem sou. Grande cantador, o grande é um bom adjetivo, portas-te como um senhor. Ser pejorativo, por isso és merecedor do apreço
coletivo. Se os bons homens são felizes, tuas alegrias são tantas. És um homem com raízes, e sempre que a voz levantas, ninguém diz o que tu dizes, ninguém canta como cantas. Eu já me sinto cansado e até parco em argumento. Eu já sou pouco abonado por algum discernimento. Eu estou em plano inclinado, tu em rampa de lançamento. Dizes que estás cansado, mas contigo eu me consolo. Isso é de teres cantado nos palcos onde eu me isolo, e também de teres andado com a juventude ao colo. Tu já foste um rapazinho, abandonaste o ninho. Tornaste-te pássaro forte, que consegue voar sozinho e muito bom para transporte. O meu ninho tinha brasas, que o ventre me deu, mas fui voando sobre as casas. Cumprindo o destino meu, mas aquele que me deu mais asas foi o José Eliseu. Tu transportas perseverança, transportas alegria, tu transportas esperança.
muita valia. Tu transportas confiança e muita sabedoria. Tu transportas muita doçura. Tu transportas amizade nos versos, transportas ternura. Nos lábios transportas seriedade, porque transportas cultura e transportas humildade. Consigo em palco me regozijar, por proteger de qualquer perigo. Está a cantar, gosto imenso de ser amigo deste poeta popular. Arraiais, façam-me uma coisa bela: dar palmas nunca é demais. Para quem tenha moral a bela, um poeta, filho de pais que namoravam à janela. Eu já canto bem pouco ou nada. Ainda me aguento de pé, com cantiga desestruturada, gradualmente perco a fé. Deem-me a mim muita palmada, e as palmas são pro José. Este José do pesqueiro nunca falha nem se engana. Bom amigo e companheiro, do seu amigo Silvana, é o santo padroeiro da cultura soriana.
anota esta no teu rol. Porque esta minha ideia avança, quer à lua ou ao sol. A cantoria dá confiança. Se fosse um jogo de futebol, eras o ponta de lança. Mas nós estamos no mesmo barco. Tu também és cantador. Se a bola faz um arco, e se há golo com fulgor, cada golo que eu marco dedico ao meu treinador. Meu caro José, eu tento ser um jogador correto. No banco de suplentes me sento e fico ali todo ereto, porque José já não aguento fazer um jogo completo. Tu és certo a viola. As marés, a tua amizade consola, que grande jogador tu és, és daqueles que têm a bola sempre colada nos pés. Com um sorriso no rosto, o fim da história se deslinda. Vou chamar-te para o meu posto. Coração ainda, porque eu quero ter o gosto de abraçar uma cara linda. Abraçar-te é um prazer, porque o José te adora. Outro prazer foi fazer parte desta festa agora, que agora já posso dizer que cantei na boa hora.
viva. Que acompanha tua carreira. Porque a marca distintiva é a tua quadra primeira. Tu és sempre a locomotiva dos cantadores da terceira. Uma ovação estrondosa para o Rui Armas que brilha ao lado do Jorge Rosa, que toca, que é uma maravilha. É a mais maravilhosa das violas desta ilha. Adeus, lugar de boa memória. Adeus, adeus, chegou a hora. Minha arte foi acessória. Tua arte não se evapora. A tua é bem mais meritória. Mas depressa foi embora. Por isso a praia da vitória abraça a boa hora.